vou te contar como é perder tudo que te conecta com o mundo em 2 momentos. Primeiro Deus apagou a luz dos meus olhos. Depois Ele desligou as minhas pernas. E eu fiquei aqui, no escuro e parada. Mas antes de te contar como eu sobrevivi, preciso te contar como eu morri por dentro. Eu era menina, corria descalça, pulava corda, subia mangueira. Meus olhos viam tudo tão bonito. O céu, a chuva, a terra, a fumaça. Eu era dona da vida inteira. Com 12 anos a luz foi sumindo. Primeiro embaçou, depois escureceu. Mamãe me levou no médico chorando. Ele disse: a visão tá partindo. Doença rara e Deus escolheu. De um preto que não tem fim nem escolta. Eu gritei, eu chorei, eu bati na parede. Eu pedi pra Deus devolver a cor. Eu disse: leva tudo, menos meus olhos. Mas o escuro continuou, só sede. E engoliu cada pedaço do meu. Bengala na mão, parede no ombro. Cada passo era um ato de coragem. Eu contava os degraus sussurrando. O mundo virou um barulho, cheiro e assombro. Minhas amigas sumiram uma por uma. Ninguém quer brincar com menina cega. Eu sentava só no quintal, ouvindo risada que não era nenhuma. Pra mim o silêncio era entrega. Minha mãe virou meus olhos, meu guia. Ela descrevia o céu pra mim toda tarde. Dizia: tá rosa, hoje filha, tá lindo. Eu fingia que eu via e sorria, mas por dentro eu gritava que era náusea. Eu vi o mundo apagar, bem devagar, como vela derretendo no salão. Eu vi o mundo apagar sem avisar, e fiquei sozinha no escuro imenso, com a mão estendida e sem direção. Eu vi o mundo apagar, apagar, e achei que Deus tinha esquecido de mim no chão. Eu achei que perder os olhos era o pior que podia acontecer.
que Deus já tinha cobrado tudo o que tinha para cobrar. Mas eu estava errada, porque o escuro foi só o começo. Escuta a próxima faixa, porque as pernas foram depois. Em cair no escuro, em cair 2 vezes. Eu vou te contar como é perder tudo que te conecta com o mundo em 2 momentos. Eu vou te contar como é perder tudo que te conecta com o mundo em 2 momentos. Eu vou te contar. Sabe o que é pior que não enxergar o caminho? É sentir o caminho sumir debaixo de você. Eu já vivia no escuro, já tinha aprendido a andar sem ver. Mas Deus, ou o diabo, ou a vida, decidiu que andar também era demais pra mim. Eu tinha 22 anos quando senti um formigamento estranho no pé direito. Depois subiu pela perna como formiga. Eu disse: mãe, minha perna tá mentindo. Ela me levou correndo pro leito. O médico examinou com voz calada, fez teste, picou a agulha, apertou o joelho. Eu não sentia nada. Ele falou com minha mãe na porta fechada, e eu ouvi o choro dela pelo espelho. Doença degenerativa sem cura possível, perda progressiva dos nervos das pernas. Primeiro sensibilidade, depois movimento. O médico disse com voz divisível: cadeira de rodas será rotina eterna. Eu já não via e agora não andava. Segue sentada pra sempre no escuro. Eu quis morrer naquele consultório. Eu quis que o chão me engolisse e me levava pro lugar onde a dor não tem futuro. Primeiro Deus apagou a minha luz, depois parou as minhas pernas no lugar. Primeiro Deus apagou a minha luz. Eu perguntei o que eu fiz de tão terrível pra merecer o escuro e não poder andar. Primeiro apagou, depois parou, depois calou. Eu fiquei gritando pra Deus que não quis falar. Minha mãe empurrava a cadeia todo dia. Eu senti o vento, mas não via a rua. Senti o sol, mas não mexi o pé. Eu era presa do meu próprio corpo frio. Metade apagada, metade nua. As pessoas falavam de mim com pena. Coitada, tão nova, cega e aleijada. Eu ouvia tudo porque cego ouve mais. Cada sussurro era uma cadeia pequena que me amarrava mais a minha estrada parada. Eu parei de falar por 4 meses. Minha mãe falava, eu ficava muda. Ela perguntava, eu não respondia. Eu tava viva por fora, mas em preces. Por dentro já era que fruta crua. Primeiro Deus apagou a minha luz,
escuro e não poder andar, primeiro apagou, depois calou, e eu fiquei gritando pra um Deus que não quis falar. Sabe o que é pior que não enxergar do caminho? Sabe o que é pior que não enxergar o caminho? Sabe o que é pior que não enxergar o caminho? Quatro meses sem falar, 4 meses olhando pro escuro calada. Minha mãe tentou de tudo, padre, pastor, vizinha, remédio, nada funcionou. Até que uma noite ela parou de tentar me consertar e simplesmente sentou do meu lado e cantou a música que ela cantava pra mim dormir quando eu era criança. Era 11 da noite e eu tava na cama, olhos abertos que não viam nada. Minha mãe entrou e sentou do lado, não falou, não orou, não fez drama, só começou a cantar baixinho, calada. Era a canção de quando eu era pequena, a que ela cantava pra eu dormir. Antes dos olhos apagarem o mundo, antes das pernas virarem cadeia, quando viver era só existir. A voz dela tremeu, mas não parou, cantou devagar como quem embala, e alguma coisa dentro de mim rachou, como represa que não aguenta água. E o rio saiu e derrubou a sala. Eu chorei pela primeira vez em meses, chorei como criança sem vergonha. Minha mãe me abraçou e chorou junto, 2 mulheres cegas nos seus reveses, uma de olhos, outra de vergonha. A voz da minha mãe me trouxe de volta do lugar onde eu tinha me escondido. A voz da minha mãe abriu a porta que nem padre nem pastor conseguiu abrir. Ela cantou e eu voltei no meu sumiço. A voz da minha mãe, minha mãe, foi o primeiro milagre que eu ouvi. Eu disse, mãe, eu quero falar agora. Ela disse, fala, filha, fala tudo. Eu disse, eu tenho raiva de Deus, eu odeio Ele por cada hora que eu vivo nesse escuro, nesse escuro. Minha mãe não brigou, não corrigiu, não disse não fala assim com Deus. Ela disse, eu também tive raiva, filha, quando teus olhos apagaram, discutir com Deus a noite inteira nos beijos. Ela disse, mas eu aprendi uma coisa, Deus aguenta a nossa raiva sem revidar. Ele prefere filha que grita com ele do que filha calada que não pousa, porque silêncio é mais longe que gritar. A voz da minha mãe me trouxe de volta do lugar onde eu tinha me escondido. A voz da minha mãe abriu a porta que nem padre nem pastor conseguiu abrir. Ela cantou
voltei a falar, mas falar não é o mesmo que viver. Eu ainda estava com raiva, ainda estava no escuro, ainda estava parada. Minha mãe me trouxe a voz de volta, mas eu precisava encontrar a minha própria voz. E isso aconteceu no lugar mais improvável do mundo. Minha mãe me levou arrastada. Eu não queria ir. Eu disse pra que ir numa igreja se Deus me fez assim? Ela disse: eu não tô te levando pra Deus, tô te levando pra sair de casa. Era uma igrejinha de barro no fim da estrada, com banco de madeira torto e telhado furado. E foi ali que eu ouvi algo que mudou tudo. A cadeira atolou na lama vermelha. Minha mãe empurrou com força e fé. Eu senti o barro nos raios da roda, cheirando a terra molhada e velha. Eu ia pra igreja sem querer ir de pé. Entramos e eu ouvi o banco ranger, gente pobre sentada, apertada, cantando, desafinado, bonito, sincero e puro. O chão de terra eu podia perceber, pelo cheiro e pelo som dos pés descalços andando. O pastor era um homem de voz rachada, falava simples, sem palavra difícil. Ele disse: hoje eu quero que alguém cante. Não precisa ser bonito nem afinar, só cante o que tá doendo, forte e possível. Ficou silêncio, ninguém se ofereceu. Eu senti meu braço subir e eu morri de medo. Ela disse: minha filha quer cantar, se deu deixa. Na igreja de barro, com teto furado, Deus me achou sentada sem querer estar. Na igreja de barro, no chão de pecado, uma cega na cadeira levantou a voz. E o céu desceu pra ouvir, sem ser chamado. Igreja de barro, de barro, de barro, de barro, onde Deus mora quando o templo é o coração. Eu não sabia o que cantar nem como. Minha voz saiu tremendo, fina, fragra. Eu cantei a música da minha mãe, a mesma canção de dormir do meu sono. E a igreja inteira ficou estátua opaca. Eu cantei e comecei a chorar cantando, e o choro virou parte da canção. E começou a chorar junto, depois outra pessoa e outra e outra. E quando eu parei, a igreja inteira era um chorão. O pastor que ajoelhou no chão de terra, das mulheres levantaram as mãos pro teto furado. O vento entrou pelos buracos do telhado, e naquele senti o fim da guerra. Algo me tocou que eu não sei dar recado.
Naquele dia eu descobri uma coisa: eu não preciso de olhos para ver Deus, eu não preciso de pernas para ir até Ele, eu só preciso de voz. E minha voz, essa Ele não tirou, mas a verdade é que eu ainda não tinha entendido por quê. Porque o escuro, porque a cadeira, porque eu. A resposta veio da pessoa que eu menos esperava. Minha mãe me levou arrastada, eu não queria ir. Eu disse pra que ir numa igreja, se Deus me fez assim. Que ela disse: eu não tô te levando pra Deus, tô te levando pra sair de casa. Era uma igrejinha de barro do fim da estrada, um ponto de madeira torto e telhado furado. E foi ali que eu ouvi algo que mudou tudo. Cadeira rolou na lama vermelha e a mãe me empurrou com força e fé. A cadeira atolou na lama vermelha e eu não queria ir. Disse pra que ir? Eu disse pra que ir? Gente vai, gente vai. A cadeira atolou na fribarra, a cadeira colou na vermelha. Depois daquele dia na igreja de barro, eu comecei a cantar todo domingo. As pessoas vinham de longe para me ouvir, não porque eu cantava bonito, eu não canto bonito, mas porque eu cantava de verdade. E numa dessas noites uma mulher veio falar comigo depois do culto. Ela segurou minha mão e disse: eu também sou cega. Ela disse: meu nome é Esperança, perdi a vista com 25 anos. Eu disse: como tu chegou aqui sozinha? Ela disse: eu conheço cada distância desse caminho há mais de 10 verões e invernos. Ela sentou do lado da minha cadeira, segurou minha mão, sem pressa, sem medo. Mãos calejadas de mulher que trabalha. Eu senti cada linha da vida inteira nas palmas dela como um mapa de segredo. Ela disse: eu ouvi tua voz cantando, eu vim porque a voz me chamou. Eu disse: minha voz não chama ninguém. Ela disse: a voz de quem sofre cantando é a voz mais alta que Deus inventou. Eu disse: mas eu sou cega e não ando, eu sou metade de uma pessoa inteira. Ela riu e disse: metade de quem?
não enxerga nada e não sai da cadeira. É a cega que viu o que eu não concebia, me ensinou a ver sem precisar de olho. A cega que viu me disse um dia, tu não perdeu a vista, filha, tu ganhou. Viu mais que todo mundo que me olhava com dor todo dia. Ela disse, tu sabe o que eu vejo? Eu vejo pela voz, pelo cheiro, pelo tato. Eu vejo a chuva antes de cair no chão. Eu vejo a mentira no beijo. Eu vejo a tristeza antes do retrato. Ela disse, quem enxerga com o olho se distrai com a casca, a roupa, a cor. Mas quem enxerga com a alma vê por dentro, vê a dor escondida no orgulho, vê o medo vestido de valor. Eu disse, mas e as pernas, esperança? Eu não ando, eu não vou, eu não consigo. Ela disse, perna leva pro caminho errado, com a cadeira é teu trono de confiança. Deus te sentou pra te livrar do perigo. Cega que viu o que eu não conseguia, me ensinou a ver sem precisar de olho. Disse um dia, tu não perdeu a vista, filha, tu ganhou. O dom de enxergar o que a vista escondia. A cega que viu mais que todo mundo que me olhava com dor. Esperança me visitava toda semana. Ela caminhava sozinha pelo caminho de terra com a bengala. Uma cega guiando outra cega. E eu comecei a entender algo que nunca tinha entendido. Que talvez Deus não tirou meus olhos para me castigar. Talvez Ele tirou para eu ver de outro jeito. Mas a prova disso veio na noite mais escura da minha vida. Escuro pra quem já é cega. É outro nível de escuro. E virando a batida da próxima faixa. Eu preciso parar antes de cantar essa parte, porque essa parte eu canto com um buraco no peito que nunca fechou. Minha mãe era tudo que eu tinha, meus olhos, minhas pernas, meu mundo. E Deus levou ela também. Eu fiquei no escuro parada e sozinha de verdade. Ela adoeceu rápido sem aviso. Que virou ferro, que virou calma. Eu segurava a mão dela toda noite, sentia o calor subindo sem juízo. E eu pedia a Deus, não leva minha mama. Hey! Eu não vi o rosto dela mudando, mas
Mas eu senti a voz ficando fraca, a mão que antes me guiava firme agora tremia dentro da minha mão chorando. E eu sabia que a vida dela era opada. Ela disse: filha, me canta aquela canção, a mesma que eu cantava pra te dormir. Eu disse: mãe, eu não consigo agora. Ela disse: canta, que eu preciso da oração. E eu cantei engolindo o que é vida. Senti a mão dela afrouxar, cantei e senti a respiração sumir, cantei e senti o silêncio tomar o quarto. Eu continuei cantando sem parar, porque para aceitar e aceitar é a partir. Minha mãe partiu enquanto eu cantava, partiu segurando a minha mão no escuro. Minha mãe partiu e eu continuava cantando a canção que ela me ensinou, pra embalar o sono de quem me embalava. Minha mãe partiu, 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 e levou os últimos sonhos que eu ainda usava. Eu fiquei segurando a mão fria dela por horas, sem soltar, sem evitar, sem nada. Eu não chamei ninguém, eu não me mexia. Eu queria ficar ali com minha estrela um pouco mais antes da madrugada. Quando os vizinhos vieram, eu não falei, eles tiraram ela de mim devagar. Eu senti o peso sair da cama ao lado, o cheiro dela ainda tava no lençol, eu sei. E eu abracei o lençol no seu lugar. Me enterrou, fui de cadeira empurrada por mãos que eu não conhecia nem via. Jogaram terra e eu ouvi o som mais triste, terra caindo sob quem me deu chegada. E eu pedi pra ir junto naquele dia. Minha mãe partiu enquanto eu cantava, partiu segurando a minha mão no escuro. Minha mãe partiu e eu continuava cantando a canção que ela me ensinou, pra embalar o sono de quem me embalava. Minha mãe partiu, partiu, e levou os últimos olhos que eu ainda usava. Essa é a última coisa que eu tenho pra dizer. Eu perdi meus olhos, eu perdi minhas pernas, eu perdi minha mãe. Deus tirou tudo que eu achava que precisava pra viver, mas Ele deixou uma coisa: a minha voz. E hoje eu entendo por quê. Ele tirou tudo pra eu descobrir que a única coisa que eu realmente precisava, Ele nunca tocou. Eu não vejo o rosto de quem me ouve, mas eu sinto choro na respiração. Eu não ando até o palco sozinha, mas minha voz caminha onde eu não posso ir, e chega onde minhas pernas não vão. Deus tirou meus olhos, eu perguntei por quê. Hoje eu
eu sei que era pra eu cantar sem ver, sem me distrair com o tamanho da igreja, sem contar quantos vieram assistir. Só eu, a voz e o que Deus quer dizer. Deus parou minhas pernas, eu gritei porque hoje eu sei que era pra eu ficar parada no mesmo lugar firme, sem fugir, porque eu corria de tudo antes de cair. E sentada eu aprendi a ser plantada. Deus levou minha mãe, eu implorei porque hoje eu sei que era pra eu soltar a mão que eu segurava como quem segura a corda e aprender a caminhar por dentro sem ela, apoiada só na fé e na oração. Ele tirou meus olhos, mas não tirou minha mãe. Ele parou minhas pernas, mas não calou meu humor. Ele tirou meus olhos, mas não tirou minha voz. E eu canto no escuro, sentada e sozinha, mas nunca sozinha, porque Ele é o autor. Não tirou minha voz, minha voz, minha voz. O último presente que prova seu amor. Esperança me empurra toda noite de culto, duas cegas no caminho de terra vermelha. Ela com bengala, eu com cadeira e fé. O povo nos vê e acha que é difícil muito, mas nós rimos porque a estrada é nossa velha. Eu chego na igreja de barro e peço mito. O pastor coloca na minha mão com carinho. Eu seguro como quem segura a vida, e quando eu abro a boca sai um grito que não é meu, é de Deus pelo meu caminho. Eu canto pra mãe que tá ouvindo lá de cima. Eu canto pra cega que ainda não aceitou. Eu canto pra quem perdeu terra, braço e rima. Eu canto pra quem acha que Deus esqueceu. Eu canto a dor que se transforma em cima. Eu não sou cantora, não sou pastora. Eu sou uma mulher cega sem andar, que descobriu que a voz é o único pé que pisa em todo lugar, toda hora, sem precisar de olho pra achar o lugar. Ele tirou meus olhos, mas não tirou minha voz. Ele parou minhas pernas, mas não calou meu humor. Ele tirou meus olhos, mas não tirou minha voz. E eu canto no escuro, sentada e sozinha, mas nunca sozinha, porque Ele é o autor. Não tirou minha voz, minha voz, minha voz. O último presente que prova seu amor. Se tu tá ouvindo isso e acha que Deus tirou tudo, olha de novo, olha com a alma e não com o olho, porque Ele sempre deixa uma coisa de pé, uma coisa que o mundo não consegue tirar. Pode ser a voz, pode ser a fé, pode ser o amor, pode ser a mão que ainda segura outra mão. Ele nunca tira tudo, Ele nunca tira tudo. Ele tira o que distrai e deixa o que é de verdade. Eu sou a mulher que não vê e não anda, mas eu canto. E enquanto eu cantar, enquanto eu tiver voz, Ele só tirou o que eu não precisava e deixou o que eu sempre tive. Eu canto no escuro, eu canto sentada, eu canto sozinha, mas eu canto. Isso.
Essa é a história inteira numa só respiração, de uma menina que viu o mundo apagar, sentiu as pernas morrerem e descobriu que a voz era o único milagre que Deus nunca tocou. Se tu só puder ouvir uma faixa, ouve essa. Eu era menina, corria no quintal. Eu era menina, corria no quintal, olhos abertos, pés descalços no barro. Eu via a borboleta, eu via o temporal. O mundo era colorido e era meu, até os 12, quando tudo virou escuro e raro. A luz foi saindo devagar do meu olhar. Primeiro embaçou, depois sumiu a cor. O médico disse doença sem voltar. O último rosto que eu guardei foi da minha mãe, chorando na porta com a mão no meu redor. Eu aprendi a viver dentro do escuro, bengala na mão, parede como guia. Contava os passos, decorava cada muro. As amigas foram embora uma por uma, e o silêncio virou minha companhia. Minha mãe virou meus olhos, meu sol. Descrevia o céu pra mim toda tarde. Dizia: tá rosa, filha, tá bonito, arrebol. Eu fingia que eu vi e sorria de volta, mas por dentro eu gritava que era tarde. Com 22 as pernas começaram a mentir. Formigamento, dormência, silêncio nos pés. O médico disse: não vai mais sentir. Cadeira de rodas pro resto da vida inteira. Cega e sentada e eu só tinha 23. Eu parei de falar por 4 meses longos, muda no escuro, sentada sem querer viver. Minha mãe tentava conversar, remédio pro lombos. Eu tava morta por dentro, respirando por fora. Um corpo que existia sem querer ser. Uma noite minha mãe sentou na cama, não tentou falar, nem orar, nem convencer. Ela cantou a canção que eu amava, mesma que balava meu sono de menina. E algo dentro de mim começou a romper. Eu chorei como um rio que arrebenta a parede. Chorei os olhos que apagaram a infância. Chorei as caras que pararam a minha sede. Minha mãe me abraçou e chorou junto comigo. E o silêncio de 4 meses virou distância. Ela me levou arrastada pra igreja de barro, teto furado, bando tosco, chão de terra. O pastor pediu alguém cante sem ver paro. Minha mãe levantou minha mão sem avisar, e eu cantei tremendo, o povo quem declara guerra. Minha voz saiu falhando, fira fraca, mas a igreja inteira se calou pra ouvir. E o choro virou parte da música opaca. Uma cega na cadeira cantando sua dor. E o teto furado deixou o céu descer e intervir. Uma mulher chamada Esperança me contou, cega também com bengala e mão calejada. Ela disse: por não ter deu a vista, Deus trocou teus olhos de fora por olhos de dentro. E quem vê por dentro enxerga o que a vista não mostrou. Minha mãe adoeceu numa peça qualquer, trouxe pé de cama e vão ficando fiel. Ela pediu: me canta aquela canção, mulher. Eu cantei segurando a mão dela apertado, e ela partiu dentro da minha melodia. Eu cantava e a mão dela foi soltando. Eu cantava e o peito dela foi parando. Eu cantava e o quarto foi ficando mudo. Eu continuei cantando sem aceitar o luto, porque parar de cantar era perder tudo. 3 dias depois, Esperança bateu na porta, panela de sopa, bengala em coração. Uma cega cuidando de outra cega morta. Ela não pregou, não orou, não deu sermão, só esquentou a sopa e ficou de escolta. Hoje é quando toda noite na igreja de
barro, esperança me empurra no caminho de terra. Duas cegas rindo no escuro sem amparo. Eu seguro o microfone como quem segura a vida e canto porque a voz é a única coisa que Deus não tirou nessa guerra. Eu não vejo quem me ouve, eu não ando até o pombo, eu não tenho minha mãe pra descrever o céu, mas eu abro a boca e sai um som, e nesse som tem tudo que eu perdi e tudo que eu ganhei. Deus fechou meus olhos, Deus parou minhas pernas, Deus levou minha mãe, mas Ele deixou a minha voz enquanto eu tiver voz. Ele não acabou comigo. Eu canto o escuro, sentada, sozinha, mas eu canto. Isso basta. Essa história inteira, essa história inteira numa só respiração. Essa história inteira, essa história inteira, essa história inteira, essa história inteira. Eu era menina, corria no quintal. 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 Essa é a história inteira. Essa é a história inteira. Essa é a história inteira. Essa é a história inteira.